Xiaomi anuncia o lançamento da Mi TV Webcam, que permite chamadas de vídeo na tela da sua TV. Chegando inicialmente às lojas na Índia, o novo dispositivo é um acessório para a Mi Smart TV e permite chamadas em Full HD utilizando o Google Duo. A data foi confirmada no Twitter oficial da gigante chinesa, que definiu o webcam como tão clara quanto a própria vida. De acordo com a mensagem, embora a realidade atual exija o distanciamento social, estamos fazendo o nosso melhor para ajudar a preencher essa lacuna. Webcams para Smart TVs não são inéditas. Diversas fabricantes, como OnePlus, já lançaram o dispositivo para suas TVs inteligentes. Com a limitação das viagens durante a pandemia, as videochamadas transformaram-se em um instrumento necessário para restabelecer os contatos familiares e profissionais. Nesse sentido, a Mi TV Webcam chegará às lojas com streaming para vídeos em Full HD. E segundo o vazamento feito no Twitter pelo informante Yu Jesse, terá uma porta USB-C além de um clipe magnético para fixação e um obturador de privacidade que protege a tampa da lente. A Mi TV oferecerá ainda um microfone de alta precisão e redução de ruídos 3D, que garante eliminar imagens duplas, contornos e sombra. Embora o preço do dispositivo ainda não tenha sido oficialmente divulgado, especula-se que ficará em torno de 2,5 mil rúpias, o equivalente a 170. E este foi o vídeo de hoje, galera. Beleza? Falou!